estamos lançando aqui mais um pacote de ritmos, tá? Tem nesta pasta aqui tem 57 ritmos, né? No estilo sertanejo modão, raiz, música sertaneja raiz. E a gente montou um pacote aqui puxando todas essas músicas raiz, né? E assim, quase todas têm introduções junto, tá? Algumas, claro, algumas não tem, né? A gente buscou vários ritmos de várias pastas e montou um pacote super legal aqui para vocês, né? Mas vocês podem conferir no vídeo agora a seguir, né, a demonstração dos ritmos que tem, né? A maioria tem introdução, né? Algumas delas que não vai ter, mas o restante todas têm. E mesmo que não tiver introdução, você pode usar, né, para as músicas, e enfim, as que tiver introdução também não serve só para aquela música, mas serve para outras também, né? Você vai encaixando nas músicas aí, né? E depois tem 57 ritmos, são bastante ritmos, você pode trabalhar bem legal, né? Ok? Então essa é a nova pasta que a gente está fazendo agora. A gente está fazendo um pouco de cada estilo, né? Já temos do Amado Batista, tem de música gaúcha, só música gaúcha. Tem também de bailão, né? Uma pasta com ritmo só de bailão, né? E agora a gente está lançando com a pasta com música sertaneja raiz, ok? Então assistam a demonstração e podem já começar a pedir essa pasta de ritmo, né, pelo WhatsApp que está aparecendo aqui embaixo. Vocês podem entrar em contato e pedir que a gente manda aí para você. E o valor das nossas pastas, qualquer uma das pastas de ritmo, o valor é R$60, tá? Você, tanto do Amado Batista, como de gaúcha, como de bailão, e essa sertaneja raiz também, qualquer pasta dessa, o valor é R$60, ok? Então assistam agora a demonstração dos ritmos. Então vamos à demonstração dos ritmos, né? Tem o primeiro ritmo aqui, deixa eu ver, vamos lá. Da música Ainda Ontem Chorei de Saudade, né? Introdução, tá? Lembrando assim que vários ritmos têm introdução nesse pacote de videoaula, mas não são todos que têm, tá? Alguns têm, alguns não têm, tá? Essa aqui, 60 dias apaixonado. Quebra Topete, que tem um ritmo. Amargurado. Isso aqui é Arapuca. Arapuca. Arraste uma cadeira. Ok, legal. As andorinhas, né, trio parada dura. Tem mais uma do Rick Renner aqui. Boate Azul, Boate Azul tem introdução também.
Canarinho Prisioneiro. Essa é legal, se tiver legal. A carta, deixa eu ver isso aqui, hein? Então, tem umas aqui que eu não sei exatamente de que música bem exato que são, né? Mas enfim, tem vários aqui, né? Legal. Ah, legal essa aqui, ó. Aqui tem um ritmo que é uma moda, tocar modo de viola no teclado, tem que ter um ritmo, né, que combina, né? Então, essa aqui não é bem uma, isso é uma guitarra, né? Mas se eu achar um som de violão, fica bem legal. A moda de viola no teclado é um ritmo bem legal, né? Legal, essa aqui é bem, bem interessante. Ó. Esse é um ritmo de um modão de viola, tá? Dama de Vermelho. Dormir na Praça. Legal, né? Dou a vida por um beijo. Isso é Daniel, se não me engano. Música É o Amor, do José de Camargo e Luciano. Do João Paulo Daniel, né? Uma música bem antiga que fez muito sucesso na época, que era Estou Apaixonado, né? Então, ritmo de valsa, um pouquinho, né, mais voltado para esse estilo, então, né? Estrada do Amor. Bem original da música. Essa aqui. Pode contar que eu sou ele. Fim de semana, legal. Oh,
instinto animal, tem aqui essa tem ritmo. Loira do Caro Branco. Luar do Meu Sertão tem um ritmo. A Majestade Sabiá. Menino da Porteira. Passe livre, olha só, vai lá bem. Pensa em mim, Leonardo. Polca Guarani, aqui tem uma polca. Variações. Passa lá, trio Parada Dura, é isso? Okay. Telefone mudo, trio Parada Dura. Thank you.
balada são os últimos sertanejos que pode fazer, estilo de Tinoco, esse sertanejão mais raiz, assim, né? Tem aqui Tristeza do Jeca. Último Adeus, trio Parada Dura. Vestido de Seda, trio Parada Dura. Ok, então esse é o pacote de vídeo, né, de música sertaneja raiz, tá? Se você quiser adquirir, então entra em contato pelo WhatsApp que está passando aqui embaixo e você pode adquirir esse kit completo aí para botar no seu teclado aí, que vai ficar bem legal. Nem todas têm introduções, mas quase todas, tá? Quase todas elas têm introduções, tá? E algumas que não têm, mas são ritmos bem legal, bem você vai usar com certeza bastante. E eu sempre digo assim, os ritmos que têm introduções não significa que ele é só para aquela música, né? Eles são ritmos que você pode usar para várias músicas, né? Ele só tem a introdução daquela música, né? Porque é específico para aquela. Mas você, o ritmo, você pode usar para outras que são semelhantes, que tem o mesmo ritmo, e tá tudo certo, beleza? Então tá, aguardo aí o seu pedido aí do pacote de ritmo. Valeu, gente!